Gente, olha só. Eu quero ir embora para casa, mas está chovendo. E eu tô com uma impressão que essa água da chuva é molhada, então vou fazer um teste. Essa água da chuva é molhada. Gente, chegando em casa, então tá confirmado. A água da chuva molha. Molha a gente, molha a nossa roupa, molha a parede. A água da chuva é molhada. Se alguém falar o contrário, que a água da chuva não é molhada, não acredite. A água da chuva é molhada e eu comprovei nesse vídeo.